Nesta segunda, as Casas Bahia derrubam os preços em até 70%. Não dá pra perder, só vale nesta segunda. São produtos com até 70% de desconto espalhados pela loja inteira. E é tudo sem entrada, confira aí. Tem micropositivo Pentium por R$ 999,00. À vista, os R$ 79,90 mensais. Micropositivo com monitor LCD de 19 polegadas. IPC-TV, dá pra ver TV nele. Só R$ 139,90 mensais. Micro System Philips com MP3 por apenas R$ 49,90 mensais. E é tudo sem entrada. Sem entrada e com 70% de desconto. É nesta segunda, nas Casas Bahia.